fazendo com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um slime. Gente, é coisinha básica, é coisa rápida, então. Eu tenho 3 tipos de marcas de cola. Essa aqui eu já testei aqui no canal. Essa aqui eu não testei. E essa aqui eu testei também. Essa aqui é clear. Ela é bem difícil de fechar. Gente, eu vou testar essa marca aqui que eu não sei o nome. Então vamos lá. Aí que eu tenho corante. Ai. Esse aqui é uma espátula com patinho. Um glitter. Um tijolo, mais um glitter. E mais corantes. Mais tinta brilhosa. É uma tintinha aqui velha que eu não quero mostrar. E essa tinta aqui que, meu Deus do céu, eu fiquei muito apaixonada. Olha isso. É uma tinta, não é glitter. E um ativador. E tem potes ali no fundo. Então eu vou fazer aqui com essa marca que eu não testei. Ai, o cheirinho dela é bom. Ai, meu Deus. Agora, qual cor eu coloco? Eu vou colocar laranja. Não, essa aqui é laranja. E de vez em quando, a tinta eu gosto que ativa. Vou colocar pouquinho, eu coloquei demais. Eu acho que eu coloquei demais. Foi um tanto assim que eu não sei. Ai, que linda! Essa cola aqui, ela tem consistência mais dura. Gente, esse cheirinho de cola me anima. Olha aqui. Tem umas bordas, eu não consigo pegar. Tá, eu vou colocar aqui, ó, o ativador. Eu vou colocar uns lantejolos que combinam. Vou colocar de tampinha que eu fui fazendo slime rosa e deu, tipo, muito ruim. Aqui é a slime rosa que eu fiz. Tá dura, tipo, muito dura. Depois eu mostro. Deixa eu ali, agora vamos mexer. Olha, parece que ativa rápido. Rapidinho tá ativando. Oh. Gente, a parte melhor é quando a gente coloca cola. Que é o início. Desculpa se tiver alguns barulhinhos assim, é porque minha mãe tá fazendo comida. Tipo barulhos assim. Ó! Já tá pegando. Eu vou colocar mais um pouquinho na tampinha. E vamos mexer. Vou deixar mais pra cá. Uau! Tá. Vou colocar mais e dois. Tá na hora de colocar na mesa. Tá muito lindo. Tá na cor de pêssego. Eu vou medir só a mão. Isso.
coisa que eu vejo que essa mão já tá cansada. Ficou boa, ficou melhor do que a rosa. Porque, gente, olha essa rosa. Pelo amor de Deus. Vamos ver qual cria. Olha como tá essa rosa. Eu não fiz em um vídeo. Fiz depois que... Gente, olha, ficou uma cor fofa. Não, ficou uma cor feia. Que alguns dizem que essa cor é feia, mas pô, tá bem danadinho. Eu vou colocar agora uma tesoura. Ai, a melhor parte de todas. Vou colocar um pouquinho. Tá bom? Coloquei isso aqui. Porque, ai, gente, eu não sei como vai ficar. Tá muito lindo. Ai, gente, ela tá bem bom. Então, gente, esse foi o vídeo. Se inscreve no canal, deixa o like e tchau!